calou-se a voz referencial da canção sentimental brasileira dos anos 70. A cantora e compositora carioca Diana morre aos 76 anos. Dona dos hits Ainda Queima a Esperança, Por Que Brigamos? Foi encontrada sem vida nas primeiras horas desta quarta-feira. A cantora chegou a ser levada para um pronto atendimento, mas as manobras da reanimação não surtiram efeito. Ainda não há informações sobre a causa da morte da cantora Diana.